E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country. É, estamos aqui no terceiro mundo. Então vamos iniciar aqui, Cultura Urubu. Vamos que vamos. Estamos na floresta. Vê se eu lembro aqui. Urubuzinhos, filhotes. E os grandes. Aí, já tomou. Aí. Deixa eu ver aqui, acho que a letra K. E temos o primeiro bônus. Vamos levar nessa trilha de bananas e acessá-lo. Beleza, Didi. Expresso. Fique feliz, garoto. Você merece. Primeiro bônus aqui da cultura urubu. Opa. Vamos que vamos, que vamos. Aê. E segundo bônus. Os mordedores. Que eles vão ficando mais rápidos conforme vai tirando as bananas de dentro deles. Meio esquisito isso, né? Ah, tomei a mordida! Não vale. Checkpoint. Opa. Muita calma aqui, muita cautela. Como você é burro? Meu Deus. Já coloquei pra frente. Ai, pra passar daquele urubu. Droga. Se não tiver morto no vídeo, não é o Bruno Broly, né? Esse Let's Play tá assim. Beleza, vamos que vamos. Vai. O que temos aqui? Vamos pegar outro bônus. Aqui é rapidinho, né? Você já pegou uns bônus desses. Sai daqui, rapaz. Sem pôr pro lado agora. Lindo. Lindo. E conseguimos? Yeah! Perfect. Então vamos a Troncópolis. Troncópolis. Vamos ver agora. Aqui. Vamos subir. Ah, primeiro bônus. Tadana. Vamos pegar aqui a palavra Kong aqui. Não. Ah! Peso, isso é madruga! Tudo bem. Vamos continuar. Lembrando que a gente perdeu o bônus. Nossa, cagada. Não tem problema, né? O que conta é entrar no bônus. Entrou, contou. Para a porcentagem final. Essa fase aqui é meio casca grossa, cara. Esses barris aqui, ó. Checkpoint, beleza? Nossa, que desgraça, velho. Oh, valeu. Ui! Deixa o Didi, DK. Vamos lá, Didi. É agora, hein? Agora, hein? Agora! Agora! Vai! Mas foi certo! Não! É um bônus ali, né?
Tá nervoso agora, menino. Menino tá nervoso. Quase. Ah, cara, que mentira isso aí, mano. Ah, jogo bugueira. Isso. Roubou de mim agora, hein. Que zica foi essa, cara? Agora. Só atirar na banana ali. A gente pega o bônus, irmão. Nossa, mano. O que tá acontecendo hoje? Vou pegar certo aqui, porque o negócio já vai atirar, né? Vai. E vai. E vai. Toma, urubu. Deixa a Express ali. Vamos ver se eu peguei todos. Yeah! Troncópolis. Troncópolis. Tudo bem. Aeroporto do Funk, vamos lá. Então vamos à Ira da Selva. Aqui tem um dos piores bônus. É o mais difícil que a gente vai pegar até agora. A gente já pegou, né? Esse vai ser o mais difícil, sem dúvida nenhuma. Nas costas aí dos Kremlins. Did. Cortou? Pera aí, jovem. Vamos lá. Vamos tranquilo aqui, os tipozinhos. Vamos lá. Tentei matar, não deu. Sai! Ah, cara! Nossa, o cara voltou ainda. Que isso? Juro que o DK aqui ele é muito grande, velho. Passar no meio das abelhas. Aí você vai conseguir, DK. Você vai conseguir. Vamos que você consegue. Aê, checkpoint! Aê, Didi. Sai. Beleza. Bom, estamos chegando perto do próximo bônus, que é o dificinho, né? Porque é bem rápido. E se você não prestar atenção, você não enxerga o barril. Logo depois dessas abelhas aqui, na hora que começa a urubuzada vir voando, a gente tem que descer pra pegar o bônus. Isso aí, eu quero a vidinha. Joia. Aqui, galera, ó, fiquem aqui. Vai aparecer um leve barril aqui. Desce! Boa! Tem que olhar bem que dá pra ver a pontinha do barril. Aqui. Ah, acertei! Que milagre! É nóis, DK, você acertou, que felicidade! Agora ferrou. Mesmo garoto, isso. Toca na frente e simulando tá tocando atrás. Legal. Aqui, não vamos perder esse barril, hein? Passar por baixo dos Kremlins. Vai lá, garoto. Isso, um, dois. Vai. Pegar o bônus. Último bônus. Vamos tentar pegar todos os bônus. Vamos. Desce. E foi, ainda tem um em guarda aqui. Toma, filhão. E é isso aí, completamos? Yeah! Joia. E a próxima fase é o templo agitado. Mas no próximo vídeo eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like e o seu gostei clicando no joinha embaixo do vídeo pra ajudar na divulgação. Se fortalece muito mesmo, galera. Espero contar com o seu gostei nesse vídeo.
e também com o seu comentário, que é muito importante. Deixe mesmo o seu comentário, galera, pra mim saber o que vocês estão achando, seus feedbacks são muito importantes, tá? E não deixe também de divulgar o vídeo para um amigo, beleza? Então é isso, aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e tchau! Tchau! DK e Didi, vocês foram maravilhosos nesse vídeo. Tchau!